Bom dia, amigos da roça. Após várias tentativas de cultivo no nosso sitinho, chegamos à constatação que a cana é de grande utilidade para os nossos interesses. A cana, ela resiste muito bem às pragas, a cana se desenvolve rapidamente e tem uma excelente aceitação no mercado, principalmente na feitura do caldo de cana. Lá no Ceasa encontramos os óleos da cana e compramos a 10 centavos. Compramos por volta de uns 500 e aqui plantamos. Aí eu vou mostrar para vocês o local onde foi plantada as canas, porque ainda estamos iniciando esse cultivo, que esperamos que dê bastante resultado. Enquanto isso, vão dando os likes e compartilhando o nosso humilde canal. Aqui está, plantamos em linha, o camaleão em linha reta, mais ou menos uns 30 metros, e as canas já estão despontando, por volta de 40 a 50 centímetros, em apenas por volta de 1 mês e meio a 2 meses. As canas estão com desenvolvimento formidável. A estação do ano está ajudando, pois estamos tendo bastante chuva nesses últimos tempos. Quase toda noite chove bastante mesmo, e as canas, elas gostam muito de água. Elas precisam de água para se desenvolverem. E quando chegar o verão, esperamos que elas já estejam bastante desenvolvidas, com mais de 1 a 2 metros, e poderão resistir ao verão até a hora de serem colhidas. Após os 6 meses, nós podemos até tirar uma cana ou outra, chupá-la, porque é muito agradável. Mas, segundo os especialistas, após por volta de 8 meses a 1 ano, teremos a parte comercial, que é onde vai vir, que ela vai crescer por volta de 2 a 3 metros e dará um certo lucro à atividade agrícola, para que possamos também desenvolver cada vez mais o nosso sítio. Aqui temos muitas culturas. Temos o amendoim, bastante coqueiros. Estamos explorando também bastante os quiabeiros, que estão se desenvolvendo muito, apesar de algumas pragas. Abóbora, bastante abóbora. Inclusive, eu vou mostrar para vocês, vídeo por vídeo, a abóbora. Um dia abóbora, outro vai ter o vídeo dos quiabeiros, outro dos coqueiros e assim por diante. Hoje nós estamos mostrando o da cana. A cana mais doce, olha aqui, canas plantadas. Corta-se os pedaços da cana, deita no chão e cobre com um pouco de terra em linha. Não precisa de muitos cuidados, é resistente e logo ela está despontando e nascendo, e vai crescendo em linha reta. A cana mais doce, segundo que pesquisamos, é a cana caiana, mas existem, por incrível que pareça, foram desenvolvidos no Brasil 114 variedades de cana. Vejam aqui, gente, olha, coisa linda. Essa cana aqui, pouco mais de 10 dias, e olha como já está despontando. Pouco mais de 10 dias. Então, esperamos no próximo ano começar a colheita. Começar agora, como falei, após 6 meses, poderemos fazer degustação. As pessoas vêm nos visitar e já providenciamos uma maquinazinha manual para fazer caldo de cana e
para as pessoas se deleitarem aqui no sítio do amigo da roça. Então, contamos com vocês para nos ajudarem. Quanto mais comentários, likes e participarem, mais o nosso desenvolvimento será acelerado. É verdade? O canal vai crescer e vamos mostrar as maravilhas da natureza para todos vocês. A cana, ela é muito útil também na fabricação da cachaça, da garapa, até de determinados tipos de remédios, na culinária também, muito usada na culinária, e também é usada no pró-álcool. As usinas de cana servem para fazer o álcool que vai ser utilizado na indústria automotiva. E também temos o álcool, né? O álcool chama-se álcool 70. Quer dizer, a utilidade da cana é muito, muito grande. É uma fonte de riqueza, fácil de cultivar. Recomendo a todos que façam este cultivo. Até no quintal, num pedacinho, um metro quadrado que você tenha no fundo do quintal, dá para você ter uma torceira de cana. Você planta um olhinho da cana, deitado, e dali brotam vários filhotes da cana, vários fios, e de repente, depois de algum tempo, vou aqui mostrar para vocês, tem uma belíssima torceira de cana. De uma só, você pode ter 10, 20 canas.